A semente preta tem sido historicamente uma das ervas mais populares na medicina e é a erva mais pesquisada cientificamente. Esta semente, que oferece benefícios incríveis ao nosso corpo com seu rico pool de compostos, é boa para muitas doenças metabólicas. Quais são os benefícios do consumo de sementes pretas? Quando e quanto deve ser consumido? Vamos examinar juntos. Você pode se inscrever em nosso canal gratuitamente antes de passar para os benefícios. Estamos aqui com um novo vídeo informativo todos os dias. Quais são os benefícios de consumir uma colher de semente preta por dia? Esta semente é muito importante para a saúde do nosso fígado. O fígado é um órgão que limpa todo o nosso corpo. Então, quem limpa o fígado? Claro, semente preta. Com as substâncias redutoras de toxinas que contém, assume responsabilidades muito importantes para a limpeza correta não apenas do fígado, mas também de todas as outras estruturas dos órgãos. Também contém gorduras saudáveis, como o ômega 3, que protege a saúde do coração. É uma fonte muito boa de ácido fólico. Além disso, o cominho preto contém confrei como óleo essencial. É rico em B1, B2, B6, niacina, ferro, cálcio, zinco, selênio e magnésio. Os ácidos graxos ajudam a aumentar os níveis de colesterol bom no corpo, enquanto ajudam a diminuir os níveis de colesterol ruim. As substâncias de fitoesteróis que contém reduzem a formação de inflamação no corpo. Por outro lado, esse nutriente é uma boa fonte de fibra insolúvel, que é insolúvel em água e permanece no trato digestivo após o consumo. A fibra insolúvel absorve o excesso de água no intestino e promove o crescimento de bactérias probióticas. A fibra dietética e os polissacarídeos em seu conteúdo protegem a flora intestinal e aliviam todas as funções digestivas. O ácido fólico que contém melhora todas as funções do estômago, impedindo a formação de Helicobacter pylori, que causa problemas como a gastrite. Por outro lado, esta semente melhora a tolerância à glicose de forma tão eficiente quanto a metformina. Possui um conteúdo muito rico em ácidos graxos insaturados que equilibram a quantidade de açúcar no sangue e controlam a forma como é utilizado pelo organismo. Em pessoas que têm problemas de desequilíbrio de açúcar no sangue, as partículas de açúcar que geralmente aparecem após as refeições tornam-se inutilizáveis, formando ligações inadequadas com substâncias proteicas no corpo. Este processo é chamado de glicação no mundo médico. Os antioxidantes da semente preta retardam o processo de glicação cooperando com os ácidos graxos benéficos. Desta forma, assume responsabilidades muito importantes no controle da glicemia. Quando uma colher de semente preta é consumida, leva cerca de 7 a 8 horas para ser completamente digerida. Durante este período, é administrado lentamente ao tecido sanguíneo, prolongando o tempo de saciedade e retardando a absorção do açúcar. Ao mesmo tempo, o cominho preto contém tiamina e potássio, que protegem a estrutura celular. Esses compostos, que tentam prevenir doenças cerebrais e têm benefícios muito importantes para a saúde, também combatem a depressão causada pelo baixo nível de serotonina e epinefrina. Além disso, compostos como ferro, cálcio e magnésio basicamente aumentam a resistência do organismo, facilitando as atividades imunológicas. Eles lutam contra estruturas doentes que assumem o controle em processos onde o sistema imunológico é enfraquecido por vírus e bactérias. Então, há algum mal em uma semente que é tão benéfica? Em primeiro lugar, a semente preta é uma semente que deve ser consumida de forma controlada. Este alimento, que tem efeitos muito importantes na saúde do estômago e do intestino, pode causar algum desconforto no sistema digestivo, incluindo
incluindo o estômago e os intestinos, quando consumido em grandes quantidades em pouco tempo com sua estrutura esponjosa e teor de fibras. Além disso, entre os compostos usados pelo mundo médico hoje, há também o extrato de semente preta. Portanto, é provável que interaja com alguns medicamentos. Consulte o seu médico antes de adicionar linhaça, cominho preto e suplementos fortes semelhantes à sua dieta, especialmente se você tiver medicamentos que precisa usar constantemente. Então, quanto cominho preto deve ser consumido? Hoje, este óleo de semente está disponível em forma de pó e comprimido. Os especialistas recomendam consumir uma colher de chá de muffins 4-5 dias por semana. À luz dessas informações, você pode adicionar a semente preta ao seu programa de nutrição e se beneficiar de seus benefícios a longo prazo. Se você gostou do nosso vídeo, não se esqueça de curtir e se inscrever no nosso canal se ainda não for inscrito. Fique bem, mantenha-se informado.